falei que ia mostrar para vocês aqui ele depois de aplicado. Aqui ele já foi feito aqui a laminação fosca, e foi aplicado já na placa. Essa aqui é uma placa PS preta, né? Ela dá um acabamento melhor, porque você não fica com aquela tarja branca na lateral, né? A placa PS preta e a placa PS de 1 mm, com laminação aqui jateado fosco. Mas aqui ainda falta ainda o acabamento, porque aqui são 5 lâminas dessa que vai entrar com o Airo, tá bom? Depois eu mostro para vocês.